no Brasil contra todos os outros que acham estatina um veneno. Mas não sou eu, não. Os estudiosos acham estatina um veneno. Agora, olha a piada. Sabe quem lançou estatina no mundo? Você está conversando com ele. Não. Eu era diretor médico da Merck Sharp & Dohme. Os Estados Unidos foi o primeiro país no mundo a lançar estatina. A Merck foi a primeira empresa. Já agora, vamos esclarecer o nosso público. Estatinas são os medicamentos utilizados para baixar o combate do colesterol. Baixar o colesterol. Então, e a lovastatina, o Mevacor, eu participei de todo o desenvolvimento. Lançado no mercado, começaram os efeitos colaterais. Foi por isso que eu aprendi logo em seguida. Que são, já agora? Ah, querido, são o seguinte. Primeiro, a pessoa, você que está aí tomando estatina, sabe o que eu vou falar. Primeiro, ele tem uma fadiga, ele tem um cansaço, a memória dele acaba, a libido vai embora, ele começa a ter uma dor muscular, dói aqui, a idade do condor, sabe? Dói para tudo quanto é lugar. Condor. Entendeu? E tem um formigamento nas extremidades. Bom, mas prefiro ter colesterol alto do que ter essa doença toda. Mas colesterol é mocinho, querido. Colesterol não é bandido. Sim. Seria uma sacanagem cósmica se colesterol fosse bandido, porque o colesterol ele está em todas as membranas de todas as células do seu corpo. Aqui em cima, não é? 25% do seu colesterol está no seu cérebro. E não há colesterol mau? Não, isso é conversa fiada. Colesterol é um só. Tem a lipoproteína que leva, que é o LDL, e a que traz de volta, de HDL. O colesterol que está na LDL é o mesmo colesterol que está no HDL. Uhum. Não existe mal ou bom, isso é conversa fiada. Entendeu? Aí começa o paradoxo francês, o paradoxo japonês, quando não encaixa na história. Mas todas as vezes que eu falo bem do colesterol, eu arrumo problema, porque eu durante 12 anos, eu era convidado estrangeiro para falar no Congresso Brasileiro de Cardiologia. E você perguntasse assim, onde vai ter mais gente? Na sala com o Laí Ribeiro falar. Aí eu tinha 12 anos que eu dava aula no Congresso, vindo dos Estados Unidos, tudo pago. Aí eu falei, acho que em 12 anos eu tenho direito de falar. Primeira vez que eu falei que era colesterol era mocinho, meus amigos me chamaram, falaram, nós não podemos trazer nunca mais. É que é bom. Porque eles falaram que se trouxer vocês, não compram o stand. E eles que patrocinam o Congresso. Uhum. Com 62 anos de idade, há 12 anos atrás, eu resolvi ser nutrólogo. Porque eu sempre ensinei nutrição e eu era criticado pelos colegas. Pô, você é um cardiologista, porque no Brasil tem a especialidade médica, que é diferente de nutricionista. Sim. É nutrólogo. Ah, ok. Que é o médico que faz okay. Tá? Então, eu com 62 anos fui lá e fiz, inclusive tirei primeiro lugar. Aí, também falava no congresso de nutrologia. Falei, eu vou falar do colesterol, que o colesterol é mocinho. Também nunca mais me chamaram. Até a próxima.